agradecer a participação de vocês, parabenizar a todos, vocês foram os mais rápidos, acertaram corretamente a segunda edição do Quiz Sócio Rei, e agora a gente quer contemplar você com a premiação. Eu vou chamar primeiro o Rafael Souza, nosso sócio Rei Black, que ganhou uma experiência aí única e exclusiva. Parabéns, Rafael. Todos esses sócios contemplados, eles foram os vencedores da segunda edição do Quiz Sócio Rei, que a ativação ocorre quando o pessoal acerta a pergunta referente ao jogo do dia. Então a gente pega o confronto do dia, no caso Santos Sport Recife, e vai buscar algumas perguntas mais difíceis do passado. Eles ficaram ligados na nossa fanpage, acertaram o Quiz Sócio Rei, foram os mais rápidos a mandar a resposta correta, e hoje eles foram contemplados. Ele perguntava qual foi o primeiro jogo eliminatório do Santos contra o Sport. E a resposta foi a Taça Brasil de 1962. Só que o jogo foi em 63, na realidade, né? Você acertou? Acertei e fui contemplada. Bom, primeiramente quero agradecer ao Santos, né, por proporcionar isso pra gente. E a experiência é a melhor possível, né? Tá aqui com a Taça da Libertadores, do Mundial. Ser sócio é, além de ajudar o Santos Futebol Clube, tem suas vantagens. Então seria bom que todo mundo que tivesse a condição poder ajudar, além de ajudar o Santos, vai ajudar a si mesmo a ter essa experiência que eu vou ter na segunda-feira. A gente contemplou um Black com uma experiência única e exclusiva, né? Ele vai entrar em campo e vai ter uma experiência com o pessoal do elenco profissional. Ele vai fazer um chute a gol com o Vladimir. Para o sócio Rei Gold, proporcionou que eles assistam um treino oficial no CT. E o sócio Silver, ele foi contemplado com um kit de brindes oficiais e um voucher para compras de produtos na Santos Store. Como diz nosso hino, né, é um orgulho que nem todos podem ter. Então estou muito honrada de estar aqui, poder dividir esse momento com outros torcedores assim como eu e prestigiar o nosso time, que é sensacional.